Meu Deus. Atenção, tá? Cuidado, cuidado. Fique esperto, cuidado. Cuidado que ele tá vindo. Cuidado, olha ele. Olha ele. Vai terminar de matar. A qualquer momento ele pode vir pra cima e acabar com a gente. Agora a presa já morreu. Viram que a presa esticou as patas? É porque já matou o animal, então ele estica as patas. Estão vendo? Já morreu e ele vai comer. Quietos. Ele deu um aviso. Acabou de dar um aviso. Quietos. A gente não pode se mexer, vamos ficar parados aqui.